maravilha. Olha o monte de água que brota aqui no meio da estrada. Aí. Aí que foi mais linda. Aí o Vandinho. E aí, galera? Estamos fazendo uma trilha. Vamos encher o camambeque da água aqui agora, que a nossa água acabou. Vou fazer um furinho aqui pra... Vandinho. Nascer água com pressão aqui, mano. Vai lá, Bill! Vamos ver! Olha o Bill no 400, vamos ver! Brabo, hein? Saiu do trieiro já, ué! Ah, Bill! Vou virar e voltar, Bill!
terra da canastra.